Nesse vídeo eu vou te mostrar uma plataforma que está com bug e está pagando uma grana muito alta, galera. Eu fui utilizar a plataforma hoje cedo, vi que ela estava bugada e aí eu ganhei uma grana. Saquei, recebi, fui lá de novo e ganhei mais dinheiro. Saquei e recebi de novo. Então agora, galera, eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo com a plataforma, como que esse bug, como que você vai utilizar para ganhar dinheiro, tá bom? Então se você não é inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho de notificações, mas só lembrando que eu não sei até quando isso aqui vai durar, tá? Então corre, aproveita o mais rápido que você puder. Tá? Então, bora lá, bora ganhar dinheiro. Então, galerinha, vamos lá, né? Bora aqui, vou mostrar para vocês agora como é que tá. É, modo tubo ativado, vou começar com ah, 20 mesmo, tá bom, 20 tá bom. É, 80 rodadas no automático, lembrando que o certo seria começar aqui com 15, né? Que é 1% da banca. Olha aí, galera. Ele considerou o mega ganho aqui, mas... Mega ganho mesmo. Ele é ele é 20 vezes esse valor aqui, ó. Mas olha para você ver como que tá dando lucro, galera. Olha isso. Olha para você ver. Olha para onde já foi meu saldo. Observe pra você ver o que que tá acontecendo. 8 rodas. Nossa, achei que ia ganhar as 8 rodadas graça agora. Então, eu, eu, sinceramente, eu não tô entendendo esse bug, não. Mas só sei que tá valendo a pena, galera. E olha aí, ó. ó. Nossa, o que, que é isso? Pausou, pausou, pausou aqui. Olha lá, galera. Deixa eu ver o que, que aconteceu que eu não entendi. R$4,00. Tá. R$20,00. Beleza. R$200,00. Olha aí, galera, como que tá. Olha aqui, ó. Presta atenção para você ver. Sequência de R$4,00. Beleza, beleza. R$4,00. Normal. Normal também. R$20,00. Legal, essa daqui de 200. Galera, o que, que eu falei para vocês? Essa daqui, na verdade, deixa eu ver aqui. Não, não tá certo. É 200 menos, é 200 menos. Mas tá da... Olha aqui pra você ver, galera. Onde foi meu saldo? que? Foi uns 500 de lucro aqui. Mais ou menos 500 reais de lucro. É hora de você aproveitar, galera. Olha aí. Lembrando que eu já fiz isso aqui, já saquei e recebi. Então, corre, aproveita, galera. Que não é todo dia que tá assim, né? Claro, né? Eu fui utilizar aqui hoje cedo. Aconteceu isso aqui. Ah, beleza, peguei, utilizei de novo, aconteceu de novo. Vou falei, eu vou sacar. Saquei, recebi. Então agora é a hora de se aproveitar. Link para você cadastrar no primeiro comentário fixado, tá escrito link de cadastro. Você vem para a tela como é só você rolar para baixo e clicar cadastrar. Sacou? Recebe no Pix em menos de 5 minutos, mínimo de saque 10 reais. Beleza, pessoal? Então esse assim, um abraço e falou.